outono, inverno. Mas ela é linda, querida, minha madrinha. É, linda. Ela, a madrinha, deve ter péssimo gosto, né, meu anjo? Porque é um lixo. Desculpa, mas eu sou Bel Púrpura. Ah, incrível, meu amor. Tá, mas vai valer a pena. Essa, essa blusa rosa, pode ser que caia alguma coisa Bel com ela. E pelo jeito eu tô vendo aqui, você não tem quase nada, né? Eu tenho poucas roupas aqui, eu sempre repito elas. Na verdade, não são roupas, né? São lixo. Na verdade, acho que tá precisando de um upgrade, meu anjo. Vamos fazer essa transformação já, vamos começar. Então, vamos começar por essas maquiagens. Vamos rebocar essa cara, arrumar esse cabelo, passar uma chapinha, né? Porque tá precisando de uma hidratação. Vamos jogar aqui um botox capilar nessa cabeça, né, meu anjo? Porque tá necessitada. Olha o negócio aqui, ó. Tá duro. Parece que é um ninho de abelha, meu anjo. Não dá, desse jeito não dá. Mas quando eu te encontrei, você não falou que eu era maravilhosa, que o look estava lindo. É que assim, né? Tudo na vida tem dois lados da moeda, né? Um eu posso falar que tá linda e ao mesmo tempo posso falar que tá horrorosa. Então, agora a gente vai fazer uma transformação em ti, tá? Pra Tá. você se deixar bonita. Então, vamos lá. Transformação. Vamos tirar essa blusa, levanta aí. Vamos, levanta aí, minha filha. Vamos tirar essa blusa horrorosa. Eu quero que tu pegue aquela blusa rosa, tire essa. E agora, pra vocês, em grande estilo, meus seguiamores, a nova e menos Melissa Silva com vocês, a nova Mel Star, a nova blogueira, a nova garota. Meus amores, visto que eu te falei que tu ia ficar linda, poderosa, não tava mais com aquele cabelo horroroso, com aquelas roupinhas, aqueles trapos. Entendesse? Uhum. Então tá, meu amor, agora eu vou ter que ir porque eu tenho ainda fotos no shopping com meus fãs outros, tá? Ah, só queria te dar um beijinho. Então tá. E assim, né, se precisar de vez em quando uma ajudinha, quem sabe eu posso te ajudar. Tá. Tá? Que estás bem necessitada, porque, né? Até no quarto. Eu acho que eu vou fazer uma transformação qualquer dia aqui. Eu vou vir com o meu caminhoneiro aqui, tirar essas coisas aqui, jogar fora e comprar umas coisas novas, tá bom? Também uns trapinhos, tá bom? Umas coisinhas novas, uns pã. Esse roxo aqui não é a cor do inverno, tá, meu anjo? Tá bom. Então tá, beijo, nega. Beijo. Outro? Ah, tá aprendendo. É novata. Deixa. Até o outro. Tchau, gente. Esse foi o vídeo. Tchau. Beijos. A Melissa está. Ela está em primeiro lugar. Ela tomou o meu lugar. Como isso é capaz, gente? Os meus seguidores não amam mais. Os meus seguidores não me seguem mais. Eu vou ligar pra ela. Não tem como, cadê meu telefone? Alô? Tlim, tlim, tlim! Alô? El? Oi, amiga. Olá, quem fala? Tu lembra de mim, Bel Púrpura? Não me lembro. Não? Ai, eu sou a sua transformadora que se transformou e virou uma blogueira famosa. Você não lembra de mim? Ah, eu acho que eu lembro de você. É, faz tempo, né? Ah, eu soube que você está em quinto lugar. Agora eu estou em primeiro. E eu sou a blogueira da semana e do resto dos outros anos. Tudo bem que você precisa de uma ajuda, mas lembra quando você falou que meu cabelo era de ninho de abelha, que minhas roupas eram horríveis, que ia dar um upgrade no meu quarto?
Lembro, eu lembro que você, eu falei que as suas roupas eram feias. E também lembro que eu te chamei de feia, que teu cabelo era um ninho de passarinho. Desculpa, amiga. Passar bem, não posso te atender. Estou muito ocupada. Tchau. Prefiro ficar jogando do que falar com aquele glitter sem brilho. Agora eu tenho uma sessão de fotos para ir. E arrasar. Nossa, ela foi tão grossa comigo. Mas assim fica a dica, né? Nunca humilhe alguém sem pensar que no futuro tu vai precisar dela. E agora eu, Camila Rodrigues, estou aqui para dizer para vocês que nunca julgue uma pessoa pela sua aparência e nunca queira mudar ela. Por mais que seja uma boa transformação, ela é do jeito dela. E depois, você pode até pedir ajuda dela, querer outras coisas dela, porque daí você não está mais em primeiro lugar. Mas primeiro, seja você mesmo. E nunca julgue um livro pela capa. Um beijinho no coração. Nada.